Te amo, filha. Que filho o quê? Ela nem tem pai. Nós nem conhecemos você e nem você conhece a gente. Eu falei pra você não sair de perto de mim, Ayla. Ele disse conhecer a mãe. Tua mãe lá conhece ele, Ayla? Irmã, posso te fazer uma pergunta? Pode fazer, Letícia. O que foi? Quem é o pai da Ayla? Por que essa pergunta? É porque ontem a Ayla tava conversando com um homem. E quando ele saiu, ele falou, tchau, filha. Eu lembro dele. Ele era legal. Letícia, que homem era esse? Por que você deixou minha filha falando com o estranho? E ainda mais sozinha? Ele era moreno, tatuado. Acho que a Ayla conhecia ele. Eu tenho que ir. Sua família não pode descobrir quem sou eu. Eu tenho um trabalho pra fazer. Eu te amo, tá? Não esquece da gente. Também te amo. Eles saíram numa missão muito importante e arriscada. E muitos que foram nessa missão morreram. E a gente não tá tendo notícia dele. Talvez ele foi no meio. Não! Ai! Ai! Ai, minha barriga! Ai! Então ele tá vivo. Meu sonho ter uma moto dessa. Ei, menino! Sai da moto do meu marido! Só tô vendo, tia. É meu sonho ter uma moto dessa. Saga 324, né? É seu sonho ter uma moto dessa, mas essa moto aí não é sua. Então pode sair de perto dessa moto. Desencosta. Vai, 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 vai. O que foi isso aí, amor? Esse menino vem aqui pegando na tua moto. Ei, cara. Mora onde? Eu moro ali perto. Primeira vez que eu tô vendo uma moto dessa aqui. Vocês é novato aqui, é? Nós é novato aqui, mano. Como é que tu sabe? Como é teu nome? Meu nome é Iago. Irmão? Bora, Iago, vem logo. Olha aí, Breno, que eu achei. Vendo? Bichinho é Iago? Só durma aí pra tu, João. Calma, gente. Amiga, que nojo. Gente, é sério, eu não tô bem. Amiga, bora sair daqui, deixa essa louca aí. Espera, gente. Duda, você tá bem, Duda? Ei, Duda. Por favor, me leva no hospital. O que aconteceu, Duda? Me fala. Rápido, por favor. É, mãezinha, tá tudo bem com ela. Agora eu só não sei o porquê que ela tá desacordada. Talvez ela tenha tomado algum remédio que fez ela ficar Mas ela assim. não tomou nada, moça. Ela só saiu com os colegas dela. Eu comi um bombom. Você comeu o quê, mocinha? Bombom. Bombom? E quem que lhe deu isso? Meu padrasto. Mas como assim, minha filha? Seu padrasto não tem coragem de fazer isso. Moça, não coloque pressão na sua filha. Se ela tá falando isso, é porque é verdade. É verdade, mãe. Eu lembro que quando eu comi aquele bombom, eu comecei a sentir tortura e desmaiei. Duda, para de falar essas coisas. Não se preocupe, mocinha. Eu vou cuidar disso. Sabe aquela paciente que acabou de entrar aqui? Procure saber quem é o padrasto dela agora. Oi, boa tarde. Em que posso ajudar? Polícia, você está preso. Calma, seu polícia, o que foi que eu fiz? Na delegacia você vai saber. Oi, Iago, tudo bem? Oi, Duda, que bom te ver. Eu tô bem sim, e você? Tá melhor? Tô melhor sim. Só vim te agradecer, né, por ter me ajudado. Por nada, Duda. Olha, mãe, lá veio o namorado. Que história é essa, menina, de namorado? É sério, mãe, tô vendo? Ele vai parar aqui, ó. E aí, Alice? Oi, Breno. Essa daqui é a minha mãe. Oi, tudo bom? Oi, tudo bom? Sim. Mas que história é essa de namorado da minha filha? Não sei não, a gente é só amigo. Amigo, né? Não foi isso que ela me disse, não. Ó, o pai dela não, viu? É sério, eu tô falando a Que verdade. história é essa aí, Carol? Eu tava ouvindo tudo aqui da porta. Tu apoia essa sem vergonha isso aí, é? Não, amor, que é isso? Não apoio nada disso, Apoia não. sim. Pensa que eu não vi, é? Bora, neguinho. Vai pra tua casa. E vocês duas entram. Nós vamos embora daqui hoje. It's been so long that I haven't seen you. Aí, Breno, se liga aí naquela bichinha ali, meu mano. Da hora, viu? É, né, mano? Tem as manhas não de ajeitar pra mim, tu. Tá mala, né? Na hora, meu pivete. Oh, oh, oh,
Ei! Ei, meu amigo mandou conversar contigo. Comigo ou com ela? Coragem, mulher. É contigo mesmo. Não, ele não faz meu tipo não, se fosse pelo menos tu. Oxi, fiquei até sem palavras. Como é teu nome? Meu nome é Alice, e o seu, como é? Alice? Coincidência. Meu nome é Breno. Eu tinha uma amiga no passado chamada Alice. Breno? Sério? E essa sua amiga? Ela era sua namoradinha no passado? Oxe, como é que tu sabe? Nem te falei nada. É porque eu já tive um amigo chamado Breno. E por acaso eu que era a namorada dele, lesado. Alice? É tu? Sim, Breno, sou eu. Tava com saudade. Esse tempo todo de você. Eu também tava, Breno. Ei, Breno, eu mandei tu ajeitar, foi pra mim, mano. Ainda sobrou aqui. Bola, minha bola. Sim, Breno, pega logo essa bola, esse menino é doido. Calma, Josi. Você não tá vendo o cordão dele? Eu não sou doido, fala. Vai, menino, me devolve logo isso aí. Deixa ele brincar. Brincar! Vai, pode brincar. Eu vou tacar em tu, viu? Olha aí, Breno, tu foi dar cabimento ao menino. Ele é doido, vamos logo embora. Calma, Josi. A gente tem que entender ele. Eu já disse, eu não sou doido. Tu não é minha amiga, só ele. Ah, Breno, se tu não quer pegar, eu pego. Eu vou te bater. Ei, o que é que tá acontecendo aí, hein? Eu posso saber? Calma, eu posso explicar. Explicar o quê? Se ele tá apontando pra essa menina, alguma coisa ela fez com ele. Então eu quero que vocês tenham uma boa explicação pra isso. É porque ela não entende, Alice. Ele que é o seu irmão. É, ele é meu irmão. E o que é que ela não entende? Ah, mulher, se ele tem problema, é só não deixar ele sair de casa, simples. Problema? E você vê isso como problema? Eu acho que quem tem que ficar trancado em casa é você. E a gente fica longe de pessoas assim, preconceituosa. Calma, Alice. Vamos resolver isso com calma. Ele já deve estar assustado. Tá vendo ó, o que você fez? Eu tô cansada de existir gente assim no mundo. Desculpa, gente. Eu acho que eu passei dos limites. Filho, você vem da onde? Tava na rua. Aconteceu alguma coisa? Você tá com raiva? Tô com raiva. Vem cá, vem, dá um abraço na mãe, anda. Vem. Vem, amor, vem. Mamãe ama, viu? Cadê sua irmã? Cadê? Ela ficou brigando na rua. Brigando com quem, meu amor, hein? Fala pra mãe, fala. Com mulher que não deu minha bola. Já eu converso com ela, tá bom, meu amor? Eu sei, mãe, que a senhora vai brigar comigo. Ainda bem que você chegou, Alice. Eu não quero brigar, não. Eu só quero que você cuide mais do seu irmão. Eu sei, mãe. Isso não vai acontecer mais, eu prometo. Tudo bem, nesse mundo infeliz, tem muita gente que não tem amor ao próximo. E só quem é mãe de autista vai entender o quão difícil é lidar com esse tipo de gente. Meu ex? Quem é tu, doida? Cala a boca, por favor. Sabia que essa doidinha virar mendiga. Ela era tua ex, não era não? É, essa doida tá passando é fome. Eu nem te conheço. Por favor, só se finge de meu namorado. E por que eu vou fingir que sou teu namorado? E você tava fazendo o que ali, sozinho? Oh, meu Deus, casal de mendigo. Eu sabia, Alice, tu não ia arranjar um cara melhor do que eu. O que é que tu quer? Tu não já tá com outra mulher? Me deixa em paz. Oh, meu Deus, dá é pena. R$2 já ajuda? Ô, Gênio! Eu não acredito que tu veio falar com esses mendigos. Ah, amor, eu vim oferecer ajuda a eles, né? Esses passa-fome. Bora pra casa? Aí quer dizer que tu quer me usar pra fazer ciúme teu ex-namorado, é? Sim. Você faz o que da vida? Você trabalha? Trabalho não. Eu mando umas rimas no ônibus. Bem dizer trabalho. Você canta? Que legal. Sim. E aí, eu vou ganhar o que com isso? Tu é riquinha, né? Claro, eu trabalho, né? Você já tentou gravar suas músicas? Tentei não. Como é que gravo sem dinheiro? Você aceita ajuda minha? Sim, vem aqui pagar o salgado. Eu acho que eu esqueci o dinheiro, ó. Sim, tu não tem dinheiro no Pix, não? Agora vai pagar. Fala na cara mentindo, eu sei tudo que ela quer. Sentar de uma vez. Fala pra amiga que não curtia isso. Fala pra mim que já Eu vou postar. Sim, gente, tu vai me dar meu iPhone, né? Eu disse que ia te dar iPhone? Disse sim, você falou. Ah, assim, eu tô esperando o dinheiro cair. Você disse que ia me dar amanhã, como o dinheiro não caiu ainda. Quer que eu fale agora? Vale, tu é conhecido. Eu mal postei, o vídeo tá subindo. E tem gente conhecendo aqui, gosta da tua música. É que desde pequeno eu rimo nas ruas. Seus pais vão ficar orgulhosos de você, viu? Continue desse jeito. Vale, o que foi? Eu não tenho nem pai e nem mãe. Já é isso aí, Alice. Botou pra criar e tudo, foi? Esqueceu que eu tenho uma chave reserva? O que é que você tá fazendo aqui? É porque eu fiquei liso, Alice. Me dá mais dinheiro.
Você tá me achando com cara de quê? De banco? Eu já te deixei livre. Você já tá com outra mulher. Sai da minha casa. Não acredito, Alice, que você vai me trocar pelo mendigo de rua. Se você quiser, eu posso resolver. E aí, gente? Eu deixo? Comenta aí.